Relaxa. Isso.
frente.
Thank you. Axila também não. Levanta bem a cabeça, de repente tirar a almofada é melhor. É? É. Ok. Também? Tá bem? Você que sabe. Isso é todo seu. É, justamente pra... Tudo bem? Fica um bocadinho. Fica? Fazer filação alguma vez? Só com as orelhas! Porra! Não é assim? Dói! Levanta os braços, finge naturalidade! É porque se você apresentar que tá tão dolorido, ninguém vai vir aqui! Baixa esse braço. Isso. Thank you.
Tudo bem? Vamos lá, não foi? Levanta bem o pescoço, bem a cabeça, isso. Ele já sofre antecipado, gente. Eu só tô passando, ele já sofre antecipado.
boca agora. Bom, é que isso não é demorado. Né? É uma puxada e um mês livre de pelos. Não é? Super higiênico também. Oi, desculpa. Desculpa.
Põe os braços para trás. Isso. Assim? Isso, melhor. Ok. Tá bom, não se preocupe, eu já tô vendo. As calças são mais tranquilas, né? É.